Bom dia, pessoal. Saudações aí. Bom dia, boa tarde, né? Boa noite, depende do horário que vocês vão ver esse vídeo. Agora são 7h20 da manhã. Tô acordando aqui no posto em Ituiutaba, Minas Gerais. E no vídeo de hoje eu vou contar para vocês uma experiência que eu tenho, que eu tive sobre veículo para montar motorhome. O que que o pessoal faz? Vê um veículo, vê o preço bom e acaba comprando. Aí, eis o detalhe. O detalhe é o seguinte: você vai comprar uma Kombi para fazer um motorhome. Primeira coisa que você tem que olhar nela, que eu falo para vocês, de experiência própria, é sobre a documentação. Você tem que procurar um veículo misto, que está no documento, veículo misto, ou veículo de carga. Entendeu? Você pode construir na parte de trás, você não vai ter nenhum problema nem com polícia rodoviária, nem estadual, nem com polícia rodoviária federal ou qualquer outro tipo de fiscalização. A van é do mesmo jeito. Se você comprar uma van que está escrito no documento, tá rezando lá no documento, van de veículo misto ou van, tem que estar lá no documento carga, entendeu? Carga, se tiver passageiro, aí você vai ter problema. Porque tiver passageiro, você vai montar algo lá atrás da descaracterização, de veículo. Entendeu? A questão é essa. Ah, eu tô com vontade. Olha, um amigo meu tem uma Kombi e tá vendendo num preço muito bom. Eu vou comprar ela, vou montar um motorhome dentro dela, depois eu vou documentar. Calma. Vai com calma, que você encontra uma, você pesquisa, você encontra uma que tá veículo misto ou veículo de carga. A parte de veículo de passageiro, você vai terá problemas, entendeu? A questão é essa, é sobre a documentação. Você poderá montar na van, Kombi, o que qualquer outro veículo que esteja escrito carga, você pode montar sem nenhum tipo de problema. Eu falo com experiência própria minha. Faz 8 anos que eu tô nessa vida, 8 anos que eu tô na estrada, entendeu? 8 anos sem nenhum tipo de problema. Ah, Fred, eu tenho um veículo aqui, mas tá de passageiro. Já montei, né? O complicado é você passar numa fiscalização mais rigorosa. Hoje em dia, quando a gente passa e o pessoal para, até a Polícia Rodoviária Estadual para, eles ficam até curioso, pergunta, acha bacana, acha legal, né? Mas nunca puxou documentação para saber se é veículo misto, veículo de carga ou veículo de passageiro. Às vezes passa batido porque eles sabem que a documentação é meio complicada para fazer motorhome. Hoje deu uma facilitada, né? Deu uma facilitada na em torno aí de uns, depende de estado, né? Problema é isso aí. Cada estado tem uma exigência do Inmetro, né? Entendeu? Mas a maioria na faixa de 1.700 a R$ 2.000 você consegue documentar ela como motor casa, motorhome, né? Mas eu falo para vocês, quem tá iniciando agora, vai comprar um veículo, procure a opção de veículo de carga ou veículo misto. O bom, o essencial, você achar um veículo que esteja veículo misto, que você pode colocar tanto pessoas lá atrás, quanto você ter sua casinha sem ter nenhum tipo de problema. Outro detalhe que eu falo para vocês, que eu falo de experiência própria. Você montou artesanal. O seu veículo tá veículo misto ou veículo de carga. Vocês que montou artesanal, não tá com o intuito de documentar, vocês não mudem a estrutura externa do veículo. Não saiam abrindo janelas, fechando janelas, porque você terá problema com a polícia, principalmente com a Polícia Rodoviária Federal. Né? Se você tem um intuito, você comprou esse veículo, já montou lá atrás, então você não descaracteriza ele por fora. Por dentro você pode mexer do jeito que você quiser, não mexendo na estrutura do veículo, né?
Você pode colocar lá a cama, pode colocar o que quiser dentro dele, que você terá sucesso aí pela frente. Entendeu? Eles vão te parar, simplesmente vão olhar. Muitos admiram. Eu já rodei praticamente mais da metade do país. E assim, muitos admiram. Micro-ônibus é mais complicado, porque ele é veículo de passageiro. Eu conheço vários micro-ônibus que o pessoal não mudou as janelas dele, tá? Como se fosse um micro-ônibus, não mexeu na estrutura por fora, montou por dentro e tá viajando. Só que é o seguinte, tá viajando sabendo que poderá ser multado ou o veículo apreendido. Mas muitos não tiveram esse problema. Vai do guarda, né? Igual eu falei para vocês. Muitos guardas admiram, pergunta como que é, né? Mas só que terá problema. O veículo que não tem problema é veículo de carga e veículo misto. E o micro-ônibus, se você não mudar a estrutura dele, deixar todas as janelas, apenas escurecer elas, você tendo a habilitação adequada para o veículo, se é a C ou se é a D, dependendo da quantidade de passageiros que está rezando no documento, que está descrito lá no documento, você tem que ter habilitação própria para ele. Você mudando lá dentro, poderá passar sem problemas. Às vezes eles falam, olha, cuidado, documenta, isso aí, procura documentar e tal. Você pode alegar, ó, tô mexendo com os processos e tal, tal. Isso passa, mas a questão é o seguinte, vai do guarda, entendeu? Vai do guarda, do bem-estar do guarda quando ele te parar, né? O meu micro-ônibus, por exemplo, eu vou montar ele, eu mesmo que vou montar ele, vai ser uma montagem artesanal, feita em casa, não vou mexer na estrutura nenhuma e vou fazer viagens por aí. Eu sei que eu tô errado sabendo que ele é um veículo de passageiro. Veículo de passageiro com qualquer, um exemplo, veículo de passageiro com uma cama lá dentro, ele já tá utilizando como se fosse carga. Entendeu? A cama lá é uma carga. Uma geladeira lá é uma carga. No documento ele tá falando passageiro. Entendeu? Por isso que quando você vai comprar uma van ou vai comprar uma Kombi, você compra misto ou carga. Porque o que você tiver montado lá dentro é carga. Não importa. Entendeu? Não importa. O problema maior é tubulação de gás, né? Procure, tem vídeos aí no YouTube, procure, faça bem feito, coloque o gás num local onde tem ventilação, entendeu? Para evitar problema, porque sabemos que o veículo de carga ou veículo misto pode ser feito o que quiser lá dentro dele, igual esse aqui, é um veículo de carga, tá montado aqui, não tem problema nenhum, a questão é o gás. Se você for pôr um bujão de gás, você coloque um bujão com toda a caracterização para evitar problema, né? Você coloca ele com filtro, com saída para, se eventual tiver um vazamento, ele despeliu o gás, né? Que o guarda vai olhar, e esse bujão aqui? Não, tem essa saída aqui, a mangueira tá tudo certo, a mangueira dentro do prazo, tudo certo, né? Então é isso aí, pessoal. É essa dica que eu dou para vocês. Ah, eu vou comprar uma Kombi. Compre a Kombi veículo misto ou compre de carga. O bom seria veículo misto, que você pode carregar a pessoas e carga lá atrás, entendeu? Se é um casal, tranquilo, pode ser carga. Você não vai ter problema. Você pode montar que você não vai ter problema. Agora, que tá escrito passageiro, aí você vai ter problema. Entendeu? Aí vai no guarda. Muita gente anda por aí. Mas como você ainda tá querendo comprar, opte, faça essa opção, que você não vai ter problema. Não precisa documentar. Até então, que quando você documenta um veículo motor casa, o imposto dele é maior. Entendeu? O imposto dele é outro. Varia de muito de estado por estado, mas o imposto dele é outro, é diferente. Eu falo por experiência própria. Valeu, pessoal! Até a próxima dica, se inscreva no canal, deixa aquele like, agradeço a todos, vou atender agora Ituiutaba.
De Ituiutaba, após o almoço, eu tô indo pra Ipiaçu, Ipiaçu, Minas Gerais, e devo dormir em Canápolis. Até mais, até breve. Fiquem com Deus.